Olá galera, aqui quem fala é o Alan e estamos aqui para mais um vídeo de Take on Mars em nossa fase na Lua. Aqui galera, é o seguinte, no vídeo passado a gente terminou procurando as cápsulas e suplementos. Quem puder ver aqui em cima, ó, tá aqui ó, Supply Drops, eu achei dois. Pelo que eu já vi do personagem comentando no rádio, este aqui à nossa frente é o terceiro, tá? Então, como eu havia prometido, eu voltaria diante do terceiro Supply Drop a fim de finalizar a fase. E assim continuaríamos para a próxima. Alpha Base, I found the last of the supply drops. Aí está. You can mark my position. Is there anything else you need me to do? Thanks, buddy. I owe you big time. Go back to main base. Next round of, well, coffee is on me. Great! Freeze-dried coffee. You're too good to me. Hey, you forget that we have our own ISS espresso? You're spending so much time confined in your tiny habitat that you forget about it, or what? Oh, that's true. You all live the high life at main base, right? Pronto, terminou a fase com eles pensando em tomar um café. Então, essa é a terceira, agora é o início da terceira fase, no terceiro vídeo de Take on Mars. Now I'm having dreams of my training on the moon, when all my crewmates were still. And things seemed so easy compared to this mess. No way they'd have made it. Eu acho que quem assistiu Okay. o primeiro vídeo. There's no time for whining. Apparently, most of the descent vehicle was Vejamos. destroyed during the crash. I'm stranded here, without any means of communication with Earth. But if I can find a way to communicate with the Mars transfer vehicle, I might have a chance. If I remember correctly, we should have a portable low-gain radio exactly for a situation like this. Well, that sounds like a plan. Let's do this. Então, galera, para quem acompanhou o primeiro vídeo de Take on Mars, sabe exatamente onde estamos. Estamos no planeta vermelho. E pelo que eu estou vendo aqui, ó, estamos com fome e sede, e muita. Por isso, sempre é bom vocês terem essas coisas no inventário, tá? Bebi 500 ml de água ali de um dos saquinhos. Cada um tem 1 litro, tá? Tá vendo? Não foi suficiente. Então vamos beber o resto. Pronto, saciamos o personagem. Se aqueles níveis vermelhos persistem, ele vem a falecer, tá? Então, cuidado. Está de dia, eu não preciso disso. Pronto, vestimos nosso traje velho, quebrado, todo lascado. Aqui. Tem que retirar o oxigênio do ambiente, ó. Nota que tá aqui, ó. Exit safe. Se eu tirar o capacete agora, é seguro. Mas, a partir de agora, é inseguro. Eu já não devo mais tirar o traje. Saímos para The fora. fire's extinguished. I should be able to search the rest of the debris there. First thing to do is to find that radio. I also have to get my hands on the data stick. It contains all the emergency procedures and data I desperately need. If I remember correctly, the commander must have it. Ok, temos um novo objetivo: achar o rádio e o data disk. Antes, vamos dar uma passadinha aqui. Esse contêiner está vazio. Essa garrafa eu não vou nem mexer, eu acho que ela está vazia também. Lembro que eu tinha usado ela já. Vazio. Eu lembro que eu tinha deixado algum com suprimentos aqui, mas beleza. Bom, vamos continuar procurando as coisas. Eu vou ali naquele escombro ali.
Antes de cumprir qualquer objetivo, galera, certifique-se de ter tudo que a gente precisa, tá? Este aqui é o controle de onde eu tirei a garrafa de oxigênio. Isto aqui, lixo, entulho. Antes de qualquer coisa, vamos voltar lá. Eu tenho que lembrar de uma coisa, a gente tem que botar na cabeça uma coisa. Carreguem aquilo que vem a ser útil. Por exemplo, esse saquinho aqui, eu falei que ele tem 1 litro de água. Como eu bebi tudo, ele está vazio. Guarda. O sinalizador é de dia. Inútil. Guarda. Oxigênio. Temos o suficiente. Então, guarda. Certo, galera? Aqui, ó. Ele tem oxigênio e pode dar 10 minutos de energia para a nossa suíte. Mas temos 25 minutos de oxigênio, então ele não vai ser útil exatamente agora. Deixa ele aí por enquanto. Agora a gente já tem um lugar seguro para conseguir oxigênio. Aqui não tem mais nada. Esses containers sempre são úteis para vocês guardarem esse tipo de coisa, tá? Por exemplo, essa garrafa aqui, ó. Eu vou acessar o container e jogar essa garrafa lá dentro, ó. Porque eu achei que essa garrafa estava vazia. E ela não tá. Ó, acabei de verificar isso. Quer ver? Aqui, ó. Quando você olha, ela tem esses traços azuis. Indica que ela está cheia, tá? Esses traços azuis no desenho dela é um indicativo disso. Ali eu não vou achar nada, que é da onde a gente começou. Aqui eu acabei de verificar, então vamos ver essa caixa aqui. Talvez ela que tenha alguma coisa dentro. Não, essa aqui não. É uma caixa sem tampa. Ela tá aberta. Essa garrafa está quebrada. Ela tá até torta ali, dá pra ver. Então é assim, ó. Nos primeiros momentos da fase de campanha em Marte, a gente tá meio que procurando recursos. Simplesmente está tentando sobreviver com o pouco que a gente acha, tá? Ó, garrafa com oxigênio. Então eu vou guardar. Tira algumas coisas, sai jogando mesmo. Porque provavelmente você pode achar alguma coisa embaixo. Eu sei que eu usei 2 garrafas. Essa aqui parece ter alguma coisa. E tem, ó. Examina. Ah, tem 10 minutos de oxigênio, portanto eu vou guardar a garrafa. Se meu inventário encher, eu vou lá e descarrego daquelas caixas que eu deixei perto da tenda. Esse aqui eu já olhei, é o Roger. E aqui, ó, tem mais um. Acho que esse é o Nick, deixa eu ver. Shit! Oh God. É o Nick. Meg. Eu lembro dele porque ele tava na estação espacial também. Deixa eu ver, tem mais entulhos aqui. Quando tá queimado tudo assim, é difícil a gente achar alguma coisa que presta no meio, tá? Fica a dica. Geralmente quando a gente tem peças não carbonizadas, a gente acha alguma coisa. Olha só, mais um. This is not good. Richard! Rick! Why is this happening? Mais um amigo dele, falecido. Esse não estava carregando nada no momento do desastre. Aqui é um pedaço da nave que não está carbonizado. Mas isso aqui está parecendo só fuselagem. É, ó. Não tem nada nessa peça. Onde que estão as outras? Na fumaça. Então para cá, ó. Eu estou vendo peças ainda de nave por aqui. Aí quando vocês estiverem verificando, ó,
Vocês olham essas peças assim, que às vezes elas têm alguma coisa. Essas aqui estão carbonizadas, difícil ter alguma coisa. Eu vou olhar aqui, ó. Nada aqui. Cuidado com pulos, tá, galera? Que nem eu fiz agora. Cai de cima da peça. A roupa já tá danificada. Qualquer coisinha vocês podem estar cometendo um suicídio. Opa! Cilindro de oxigênio. Isso aqui não dá pra gente guardar no inventário. Então eu vou levar ele até a barraca. Deixar lá perto. Não dá pra guardar no inventário, mas dá pra gente fazer isso aqui, ó. Coloca dentro de uma caixa dessa. Pega a caixa. Deixa ela em pé e leva. Esse efeito de areia é porque as coisas batem, tá? No caso, o cilindro tá batendo dentro da caixa. Vou deixar ele aqui, ó. Pronto. Por quê? Se você deixar no chão, vai ser rolando. Ele é um desgramado. Fujão. Eu estava olhando por aqui. Acho que era. Nada. Aqui, ó. Aqui tem coisa. A caixa lá atrás, ó. Apertei aqui, não foi? Tira essa peça. Deixa aqui junto com as outras. O que é leve dá pra jogar. Você segura o clique e solta. Caixa vazia. Nada. Ali está a nossa palpitante. É isso aí, galera. Não deixa passar nada. Vai procurando, porque a gente tem que achar, no nosso objetivo, achar o data disk e o rádio. São dois itens pequenos, tá? Porque é um rádio, caramba. Você está procurando o quê? Um bagulho do tamanho de um celular ou metade do capacete do personagem, no máximo. No tamanho dele. Então vai ser difícil. Olha só. Oh, no, Commander. This can't be true. O comandante. Oh. Dave, I'm sorry. Ele é o Dave, provavelmente o cara que chama ele para tomar um café. Have something for me. Acho que esse era o cara que chama ele para tomar café na missão passada. There. This is the last thing I need from you. E olha só o que, que ele tem. Data disk. Ele, esse é um dos itens que a gente está procurando, tá? Pardon me. But I'll have to borrow this. I'm sorry, my friend. O último gato do cara foi genial, simplesmente. It's too late. I tried. I swear I tried. I tried to find you. Várias garrafas de oxigênio. I can't do anything without a data pad to extract the data. O personagem voltando a ficar com fome. I must move on. Autosave. Ele dá uma paradinha. Que ele salva, ele dá uma recarga.
Caixas, caixas. Sacos de água, olha só. Água. Comida. Comida eu vou colocar uma no inventário que logo o nosso personagem vai comer. Eu vou pegar essa caixa aqui. Vamos começar a levar essas caixas lá pro abrigo. Vejamos. O abrigo está pra lá. A gente perde um tempo fazendo isso, mas é útil, porque a hora que você fala, tô com sede, tô com fome, você sabe onde tá tudo, tá? E por acaso, ó, nosso personagem começou a ter sede, também. Aqui, eu vou guardar os dois cilindros de oxigênio. Data diz que vou guardar aqui também. Vou guardar um dos pacotes de comida. Essas caixas aqui, eu já vi, caramba. Tá vazia. E tá vazia, ok. Essa aqui eu vou pegar porque ela é grandona. Caixa grande é uma bomba. Fica aqui. Eu vou dar uma beliscada nessa água aqui, ó. Vou trazer ela pra cá pra gente poder ver direito. Aqui, ó, 250 ml. Pronto, matou a sede. Fome eu vou deixar ficar vermelho. Quando ficar vermelho a gente come. Evitar desperdício, beleza? Porque às vezes quando a gente come no estado de amarelo, às vezes você tá acima de 50%. Pode ocorrer isso. Aí você desperdiçou. Comeu, encheu mais do que precisava. Não force em entrar em lugares assim, ó, de pé, tá? Que se o personagem bugar embaixo dessa laje, ele vai quebrar o capacete. Esse aqui é o de comida. Esse aqui é o de água. Vamos levar esse aqui. É, ó, que nem trabalho de formiguinha, levar tudo pro formigueiro. Aí quando a hora ruim chega que não acha mais comida, a formiga tem um monte guardada no formigueiro. Corri muito, o personagem cansou. Deixa eu ver, tem esse aqui de água ainda, tem esse aqui de comida. Beleza, não preciso pegar outro não. Acho que esse aqui eu tô estocando. Não, mas posso começar a estocar, não tem problema. Por que a gente tem que ter uma atenção quando o personagem está cansado, galera? O batimento cardíaco alto faz ele consumir mais oxigênio, tá? Notando, meu oxigênio está em 9 minutos. Na próxima vez que eu voltar lá, eu vou ter que abastecer. Deixa eu dar uma olhada aqui atrás. Aqui seria a câmara de despressurização, lembram? Aqui água, vamos levar. Batimento aumentando, vamos parar de correr. Pra que tem 8 minutos ainda, dá pra ir. Deixa a caixa aí, vamos entrar aqui. Fecha.
pressuriza, aguarda o sinal verde. Olha lá, exit safe. Beleza. Aí vamos colocar o traje e o capacete. A gente tem que esperar alguns segundos para poder preencher, tá? O traje é pequeno, é só de 30 minutos, então ele enche até que rápido. Então já conseguimos ver as nossas caixas do lado de fora, a nossa favela crescendo. Eu acho que já deu. Tá aí, ó. Oxigênio recarregado. É melhor do que ficar usando as garrafas provisórias. Elas são para emergência. E vamos ali ver se a gente acha mais alguma coisa. Eu tô duvidando. Porque eu já tinha rodado tudo ali. Ah, sim, tem aquelas garrafas de oxigênio e metano. Eu vou deixar ali porque a caixa é pesada. A gente teria que dar umas 20 viagens. 20 não, vai, exagero. Bem umas 10 viagens pra levar tudo de pra lá. Aquela caixa ali, ó. Isso aqui. Ela pesa 25 quilos com tudo que tem dentro. Eu teria que colocar esse também aqui. Caramba, 26 quilos. Então seria um peso grande. O personagem não consegue levantar. Deixa isso aí e vamos continuar. Cápsulas. Looks like the pods with the cargo transporter got a serious beating. But most of the parts look salvageable. If I could find a construction tool, it could still be possible to assemble it. Anyways, I have to figure out how to connect to the MTV first. Isso aqui é alguma coisa, a gente não pode construir ainda. Olha só. Panelas de roda, assim, digamos, discos de freio. Essa suspensão me dá a entender que é o caminhão de carga. Deixa eu dar uma olhada. Deixa eu ver o que tem na outra aqui. Na lata, ó. Isso aqui são as rodas do cargo truck. O caminhão de carga, tá? Então a gente vai chegar numa parte que esse caminhão vai estar inteiro, assim, digamos. Oh boy, what a mess. Where to start? Deixa eu dar uma olhada. O que é isso aqui? Uma janela? Looks like at least one of the fuel tanks survived the crash. Opa! Metano. Metano. Metano, galera. É o combustível daquele bug que a gente usou em... Usou na Lua. Aqui... Nada desse lado. Já estamos ficando com sede novamente. Deixa eu ver se tem tudo no inventário. Tem. Sede, água e comida temos. Nada aqui, nada. Pra lá a gente já foi. Metano, deixa aqui, depois a gente pega. Não, eu não sei se eu vou achar isso aí de novo. Então, fica ali, ó. Ah, era pra você jogar. Deixar aqui. Rola pra cá não, filhão, fica aí. Tá vendo? Esse é o problema das garrafas, ó. Elas saem rolando. Aí agora ela fica. Isso aqui eu vi que tem uma carcaça removível. Mas parece que não tem nada embaixo, não. Nada aqui. Isso aqui, seja o que for que era, foi pro saco.
Destruiu. Vamos aqui em cima. Pra lá não tem nada. Sem sinal pra mapa. Opa! Uma parte grande. Ali, ó. Tem mais alguma coisa ali, ó. Tô vendo uma caixa. E este aqui. Pacotes no chão. Interessante. Uma tampa. Nada além da tampa. Caixote fechado. Opa, água. Bom, caixote de água. Isso aqui não tem nada. Low Gain Transmitter, ele mesmo. Colocar no inventário. E aí, ó, ele é o rádio. Falta uma coisa, o datapad. Outro lado da pressurização. Porque a nave, ela tem duas, tá? O habitat. Então, enquanto a gente vai pra lá, vamos levar essas duas caixas. Esta caixa. Cool. There's some useful stuff here. Opa! Olha. Now I can download the data from the data stick. Oh! A nossa ferramenta de construção. E isso aqui é o datapad. E a caixa tem interesse. Opa! Opa! Vem cá, caixa. Aqui, ó. A gente pode pegar o que está no chão e puxar direto para dentro da caixa. Vitaminas, comida, mais comida. Comidinha para cá, outra para cá. Isso aqui pode ficar aqui? Não. E você? Também não. Beleza. Oxygen. Certo, vamos começar os trabalhos. Consiga o código de emergência. Download the data code. Download the data from data disk to data pad. And learn access. Código do MTV, ok. Ele quer que eu acesso o data disk, é isso? Data disk eu deixei lá na Poptent. Então vamos ter que ir até lá. Como eu estou carregando bastante coisa, vou deixar essas coisas aqui, tudo junto. Depois eu passo aqui pra pegar. Porque se a gente vai ter caminhão de carga, eu vou ficar carregando isso aí à toa, né?
Eu vi, hein? Dois pacotes de comida. Caramba. Beleza, vou trazer essas coisas até esses pacotes. Aqui, ó, já sei que estão tudo aí perto. Novamente, o personagem está com sede. Podemos beber enquanto corremos, tá? Comer também. Estamos chegando, sem pânico. Eu guardei em uma das caixas, deixa eu ver qual. Guardar um saco de comida aqui. Esta tá aqui. Então, vamos lá. Pera aí, vou ter que liberar um espaço ainda. Jogar essa comida aqui. Por que que eu fiz isso? Eu vou precisar tirar essa ferramenta da mão para poder tirar ela daqui. Assim, tudo que a gente vai usar tem que estar na mão, tá? Exceto esse carinha. Tô acessando datapad, drag and drop, it to. To slot, close inventário. Ué, eu não consigo equipar ele aqui. Cannot move, hurry. Ah, datapad. Ok. Tá aí, ó. O datapad está funcionando. Sem log de missão. A câmera. E não sei se dá pra fazer selfie. Não tem interesse também em tirar selfie do capacete quebrado. Texto. Imagem, áudio, o local da missão, ó, onde a gente tá. Opa, emergência, procedures, emergency code. A gente precisa do emergency code, correto? Good. This is what I was looking for. With this code I should be able to connect with the Mars transfer vehicle. 86872. Por acaso ele deixou aqui, ó. Ok. Agora a gente tem que vir pra cá. Porque ele tá usando, tá pedindo pra gente usar o low gain transmitter, ok? Esse cara. O código é 86872. Okay. Let's see. Come on, baby. Don't let me down. Yes, connection with the MTV works. Come on. Looks like the long-range relay antenna is busted. There's no connection to Earth. Deu erro, infelizmente. The only thing I can do from here is to init the MML supply drop. Bem, propulsão unit, secundário propulsão unit, life support ok, oxigênio por nominal. Wait a minute, there should be an ascent vehicle already landed for the next missions at Cydonia. So if I take the MML and drive to Cydonia, there's still a chance I can return home. That actually sounds like a workable plan. Ok, ele disse que encontrou um plano que pode funcionar. Aqui ó, short range, curto alcance. Communication array. Tá ok, mas o long range é o que ele precisava, não funcionou, por isso deu errado. E aqui vemos aqui, ó, inicie o drop.
Initiate de emergência MML drop. Ok. Tá aqui, ó. Inicie. Ok. The mobile lab is on its way. Meanwhile, I should look around the crash site and try to scavenge as many supplies as possible. It would be a good idea to have a look at the mission map in the datapad. If there are any supply drops that I can collect. But for that, I would need some kind of vehicle. There was a disassembled cargo truck I encountered earlier. If I could manage to assemble it, that would do the trick. I can use all this methane to fuel the mobile laboratory when it arrives. Acho que o jogo está salvando. I can use all this methane to fuel the mobile laboratory when it arrives. Só dá uma olhada aqui, galera. Beleza, galera, é o seguinte. Neste ponto a gente vai continuar no próximo episódio, beleza? Porque temos 35 minutos de vídeo e é onde estamos considerando já ter passado os 30 minutos. Então, vou deixando esse vídeo por aqui. A gente vai ficando até o próximo episódio, galera. E falou. Só salvando. E é isso aí. Fui.